fazer vídeo editar. Tour aqui de Pichupi. Lá foi criado por ar livre de Xuca, mas foi jovem Vingadores. São um, então de abril de 2005. Ela dela que tem na idade de Bishop. Aqui de Bishop. É filho do Rico Sosalites. Matek Bishop, Helena Bishop e Amanda Susan Bishop. Mais tarde, Helena foi aparente morta em Brooklyn. Deixando ideia que vai criar a Kate Susan. Revela que, algum tempo depois da equipe, foi evidentemente atacada no PC Star Park. Deixa eu dar uma desada, mas depois se envolvem aqui intenso. Joe Watt até agora, mas os Vingadores não tem coisa desse assistente. Que contou só se tem o Beto e Jessica Jones, a Doutora, exata que ataque não é esquecida apenas pra. Em buscada inicial, mostrada no painel. Ah, Jessica Jones, né? Você viu normal, tentada. Ela vai com a se envolver com o cavião que ia arpia. Também conhecido como espada de susto. Você da latinha, assim da Viva Negra. Ela vai usar o equipamento dele, então acho que ela vai usar o equipamento da Viva Negra de espadachim. Ou quando na vez o Asuka Demônio Kit. Também engano você vai como avião. Avião. Membro da equipe. Ela. Equipe Brandon. Capitão América. E Homem de Ferro, então eles vão. O Kang ou Conquistador. Então já vai ser uma história com o Kang. Então é uma história. É uma história já. Como se diz? Já mais atual, tá? Entre meio e pouco. Que bicho vier se espaço que bicho chegou de gente os fãs, então estão aqui em cima jovem Vingador. Eu já tô aí com um patriota pode química. Seja por tudo o Rio King é. Pedir, a gente se veio mais data como seu novo lado. Eu não vou dar negação de Kid, né? Eu conheci Speed. Minha vez ele não estava com o seu habitual. Falta. Que é civil, e tanto que ela vai ser dos. O registrado que aparece na capa. Na casa do Tudor Stan, então eu ajudei a casa do. Ele vai. Ela vai ter né, invasão secreta, o que a gente parte são os atos. Será que vocês. Geralmente vai continuar a luta. Ai. Os cuidados aqui, vai ser grosso de canais. Mas que ela vai ter uma fase bem recente com o Matt Fetchum. O random Matt Fetchum Nova Marvel, né? O Gabriel aqui e Kate Bishop. Ah, Kate Bishop vivendo. Kate Bishop. Vendo o bendito do avião e o avião vai pinar ela. Então, bonita habilidade tem. Aquele alquimista, espadachim, artista marcial, boxeador. Eu tô de combate. Uso de duas bastões de batalha, uma espada e uma flecha de tuque. E também já apareceu em Avengers e outra revolução. Possível ele se põe, ela se põe a King, a Viva Negra e Tank Stark. Tony Wu e Joaquim Torres. Marvel no MCU, então na série do Gavião, o Renny Stimpy. Ela fez.
e jogos. Então a gente vai ter jogos Marvel Heroes, Marvel Avengers Alliance, Marvel, Lego Marvel Avengers, Marvel Plus Clutch, Marvel Future Fnatic, Lego Marvel, Marvel Avengers, Fortnite. Temos Marvel Legends, vai ser lançado no final do ano, versão da série. Tem versão dos quadrinhos já, Estátua, Hot Toys, já não foi nesse ano. E que mais? Então, essa fase do Matt Fatico, ela vai assumir, né? Vai ser sidekick do Gavião Arqueiro, vai ser a Gavião Arqueiro, vai ter um título. Que não sei se você perguntou se que é um título que ela assumiu como Gavião Arqueiro. Também origem, história dela. E ela vai fazer parte dos Vingadores da Costa Oeste. Em 2019, acho que foi, né? 2000, acho que foi 2018, 2019. 2019, que ela fez parte do jovem da Vingadores da Costa Oeste, nova formação, né, dos Vingadores da Costa Oeste. Que o Gavião aqui é um dos caras que acho que ajuda. Mas ela, é só isso que ela faz, tá?